Fala galera, pessoal do céu, olha aqui, choveu aqui na estrada do Marumbi aqui, Cândido da Abreu a Marumbi, e olha aqui como tá essa estrada de barro. Tamo indo aqui galera, vamos ver na estrada aí, seu prefeito, dá uma olhadinha com carinho aí prefeito, pra essa estrada aqui do Marumbi. Valdecir Santos do canal Raiz da Minha Terra aqui, que está falando para Vossa Excelência. Dá uma olhadinha aí com carinho para essa estrada aqui. Os moradores aqui necessitam tanto. E outra, visitantes aí de fora, como eu mesmo de Vaiporã, estou aqui, vim fazer uma filmagem e mostrar as belezas que é aos arredores de Cândido de Abreu ali, ó. Pra gente ter um conforto para poder vir até aqui, ter um pouco de ganho de tempo. Olha, daí de Cândido de Abreu até Marumbi eu gastei mais ou menos uma hora. Porque a estrada tá bem complexa, a estrada bem complicada. Tem um bom espaço aí que tá bom, mas tem uns espaços aí que tá merecia um olhar com mais carinho aí da gestão pública aí, da prefeitura aí. Olha pra ver como tá isso aí, pessoal. Olha. E aqui a gente vai. Muito cuidado para não escorregar, saiu fora da rua e já era. Estrada bem complicada, arenosa. Tem um trator ali, parece que tem um carro parado embaixo. Meu Deus do céu, só falta. Mas não, não tem perigo não, estamos tranquilos. Aqui bastante isso. Caminhão plataforma, se recolhendo a plataforma para poder sair. Caminhão, por favor, não vai me travar, né? Bastante liso. Acelera essa moto, meu querido. Vem, pô. Nossa.
Pessoal do céu, olha nessa rua. Vamos olhar direito. Com carinho pra essa rua aqui, gente. Tantas pessoas se beneficiam dessa rua aqui, precisam dessa rua para se locomover até a cidade de Cândido de Abreu. Olha isso aqui. Para vocês no vídeo passado aí, pessoal, que eu ia fazer a filmagem na volta, que eu já tinha passado aqui nesse lugar ruim, aqui, ruim. Não tá regular não, aqui tá péssimo esse pedaço aqui. Eu vou filmar um bom tanto dessa estrada aí para mostrar para vocês o quanto tá ruim essa estrada aqui do Cândido de Abreu ao Marumbi. Eu tô retornando para Cândido de Abreu, agora são 6 horas e 15 minutos da tarde. Já vai escurecer logo mais. Então é de se pensar, é de se arrumar essa estrada aí, seu prefeito. Pessoal aí da Secretaria de Obras aí. O recurso tem, só passar máquina, só arrumar. Fiz uns vídeos maneiros, muito gente boa. Estive na casa do Piado Mato ali, ó, o Fernando, uma família excelente, a dona Araci e seu Luiz, os pais dele. Olha esse pedaço aqui, galera. Aqui não tem, aqui tem que passar com muita cautela, porque olha isso daqui. Meu pai do céu. Aqui é grilo cantando, é freio embaixo. Cascalhada, e daí a estrada ser cascalhada? Cascalhado com tanto buraco desse jeito aí, não adianta nada ser cascalhado. Lá atrás, cada cratera que tem na estrada, olha aqui, olha isso. O meu celular tá com super estável ativado ainda, que é para o carro balançar e a imagem permanecer fixa. Mas não tem como permanecer fixo desse jeito não. Olha. Thank you.
responde o comando do volante, pessoal. Parece que não tem barro, mas tem sim. Se eu não põe Michelin novo lá no Tião, hein, Tião? Eu tava lascado hoje aqui. Eu não ia de jeito nenhum, esse barro ali. Não subia, não. O pneu cortador de barro tá. Olha. Tem nem que falar, ah, a estrada tá boa. Tá boa, bota teu carro aqui, vem cá. Vou mostrar aqui pra vocês se tá boa. E olha que tô com quase 1000 vídeos no meu canal aí. Estrada como essa aqui tem poucas. Estrada ruim assim. Temos muitas estradas ali na região nossa ali, mas como essa aqui, não. Olha. ABS, a roda de trás vai empurrando lá da frente. Chorei largado. Agora nós vamos. Cada metro que passa, as canas de abril ficam mais. Cada metro que passa, as canas de abril ficam mais perto. Maravilhosos como a torre da Torre Branca ali, ó, a cachoeira ali atrás, o Cristo aí na frente do trevo de Cândido Abreu. É muito bonito Cândido Abreu, por Deus, pensa num lugar gostoso, bonito. Vale a pena investir um pouquinho, arrumar um pouco essas estradas para que os visitantes tenham um pouco de conforto ao se locomover da casa até esses lugares aí. Vale a pena, porque é muito bonito essa região, muito gostoso. Eu, como faço vídeos aí no nosso Paraná inteiro, pro Raízes da Minha Terra, no YouTube, a gente sabe o que está falando. Vale a pena. O canal divulga muitos lugares bonitos aí, como esse aqui, rico. Lugar rico em natureza, muito gostoso. Olha que natureza. Infraestrutura, arrumar a estrada. Desse vídeo, falou, você faz lá, manda um pedaço pra nós aí desse vídeo pra nós divulgar, porque nós estamos precisando tanto de uma estrada boa aqui pra chegar até aqui nas nossas casas. Um pedacinho eu vou mandar assim, dois minutinhos e 50 segundos aí, os pedaços mais críticos ali atrás. Mas é uma coisa que se resolve, vamos pensar dessa forma. A prefeitura, ela não tem só essa rua, a estrada para arrumar. A prefeitura, ela tem várias estradas, município grande, o entorno do município de Cândido Abreu aí. Então, a gente tem que reconhecer que leva-se tempo, mas
eu fui só até ali, né? Na Pedra Branca. Na Torre Branca. Se for mais pra frente, aí eu não posso dizer mais como tava. Olha, aqui já choveu menos. Onde a gente tava lá choveu mais. Me parece que choveu menos, não tem nem vestígio de chuva na estrada. Mas lá pra trás estava bem molhado.
assim. Amigo Faísca aqui do canal do Faísca aqui de Cândido de Abreu, que tá sempre ligado no nosso canal Raiz da Minha Terra, parceiro da gente, Roberto Rino, nome esquisito, falar complicado, viu, Roberto? É o Faísca aqui de Cândido de Abreu, foi repórter, faz matérias aí na página no Facebook. De Marumbi, beleza? Um abraço, galera. Fiquem todos com Deus.